Atenção, Bacabal e região, o Armazém Paraíba preparando para você. Já está chegando o Natal, muitas novidades para você aproveitar. Natal e Ano Novo, olha, acabando de chegar aqui, ó, calças estilosas, também blusas para você aproveitar. E olha só, chegou vários modelos, mostra aqui, Carol, vários modelos para você aproveitar. Então, mulherada, chega para o Armazém Paraíba, aproveite. Muitos produtos, a loja toda reabastecida e cada vez chegando mais. Olha só, modelos diferentes, com bolso cargo, calça pantalona, calça de vários modelos para você aproveitar aqui no Armazém Paraíba. Então não perca tempo, corra para o Armazém Paraíba e aproveite o que nós estamos mostrando, anunciando para você, clientes e amigos. Muitas novidades no setor de confecção em todos os setores da loja, então você não pode ficar de fora dessa. Lembrando que estamos em horário especial, a loja está aberta, vai ficar aberta até às 20 horas para você, cliente, comprar para você e para a família. Armazém Paraíba, um presentão de Natal para você. Semana especial de Natal no Paraíba. Tem ofertas incríveis do Natal na Moda Tecidos e você vai ver aí, ó, novidades para o Natal, para o novo ano que está chegando, tecidos variados, com cores variadas, com lindas estampas, para você deixar todo mundo na moda nesse Natal. E lembrando que o Armazém Paraíba estará funcionando em horário especial nesta semana, até às 20 horas, isso mesmo, ou seja, 8 da noite, para você garantir antecipadamente o presente da criançada, da família. E tudo parcelado em até 10 vezes sem juros no seu cartão de compras Paraíba ou em até 12 vezes sem juros nos outros cartões. Vem pro Natal Paraíba!